Cuidado a traseira, os quatro giram marcado. Inimigo entrando na área. Algo se identificado. Esse lugar aqui tá manjado já pra mim, viado. Mas já jogou tanto aqui. Vou pilotar. Anti-inimigo ativo. Vou dar outro, galera. Achei uma grana aqui. Lado chegando. Quem largou o dinheiro lá em cima, lá, ó? Pega aí, ó. Aqui, Padovani. Dá pra ir lá, ó. Me alugando. Achei uma grana aqui. Ô Padovani, aqui é minha. Aqui, ó. Atira. Não, é pra tirar, pô. Ô, Jordão. Oi? Pô, é metralhadora, né, mano? É ela, não é rajada, não. E é 45 balas. Olha meu helicóptero. Meu helicóptero é bonitão, né? Vou de passageiro. Pera aí, pô. Anti-inimigo ativo. Munição aqui. Marquei o equipamento. Opa. Primeiro de munição, né? Carregado. Vamos voar. Ô, Jordão, vamos lá. Eu marquei ali, ó, no roxo. Eu tô com o cartão. Vai. Puta, tá indo pro lado errado. Bala cheia ali, vê se bala. Ih, tá levando, não vai levar não. Sobre-ataque! Tô descendo o copter aqui no meio. No azul, acertou. Ainda tem 24 inimigos. Concurso. Movimentação! Olha o que tá do lado aí, velho. Armamento aliado chegando. Se posiciona para não ficar bagunçado. Ativo. O cara tá ali na cabana ali. Atirando na gente. Inimigo entrando na área. Tem um de sniper ali pulando. Olha os caras aqui, da cadeia. Uma equipe inimiga tá rastreando você. Cuidado. Os reforços estão a caminho. Marca a escada aí. Ali, ó. Vai pegar aquela ataque. Não, tá aqui embaixo não, tá na janela. Ó. Granada de concussão lançada. Ele falou que a gente é bot, pô. Me ajuda aqui. Você consegue! Aguenta firme! Inimigo entrando na área! Sim, tá entrando. Ah, vai descer aí, ó. Colega de esquadrão remobilizando! O alvo da caçada já era! Maravilha! Puta, que chão, que olha, eles vão marcar aqui de cima, mano. Marcando o ponto de encontro. Marca a escada aí, marca a escada aí. Escada dele. Derrubei. Telhado, desceu. Vem, ouro. Aí embaixo. Vou passar no quarto. Colega de esquadrão, remobilizando. Galera, desceu. Matei um. Me acertaram no bagulho.
granada de concussão lançada. Tô me restando. Olha a escada, olha a escada, olha a escada. Vem, vem a escada, corre de novo. Me clica, me clica. Já é. Não deu, pô. Não, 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 já nem recei. Tô com placa, mano. Também. Fuzil de precisão marcado. Peguei aqui embaixo. Aqui. Peguei 5. Os caras estão se restando toda hora. Pode dar o cu do bode, tá arrumado. Cuidado com o telhado, mano. Telhado aí. Cuidado com o telhado aí. O cara bateu de frente aí, telhado, telhado. Eu dei um aqui. Aqui é onde? Boa, pode, embaixo, aqui, ó. Vai subir a escada, vai subir a escada. O cara está vindo. Eles estão pegando nova a caixa, eles estão pegando a caixa dele. Ah, é, tá. Ele está aqui, ó. Vai pra aquele local. Estação ativa. A estação de compra foi ajustada. Acabou minha munição de bazuca, hein? Toma aqui. Vante inimigo ativo. Projéteis de lançador. Peguem ele. Você não pode ficar sem não, filho. Você tá doido? E aí, paixão, como é que tá teu jogo? Soldado caixa... inimigo por perto. Baixa o calibre. Tô aqui, viu? Tô suave. Bora. Telhado, telhado, telhado. Bora. Qual o telhado? Nossa, aqui? Nosso, nosso, foda. Nosso. Ó. Oh. Seguindo por aqui, certo? Outro cuidado é pouco agora. Anti-inimigo ativo. A liquidação acabou. Voltando. Os preços voltaram. Opa. Olha o ataque, olha o ataque, olha o ataque. Cuidado. Mano, ele não sei de onde ele tá acertando eu com esse... Tô fodendo o paixão, mano. Tá tudo bem, tô contigo. Ataque de dispersão inimigo. Cuidado! Vem cá e esse cara lá do parque. Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. Ó, marca a escada aí. A escada do tempo, a escada do tempo. Opa, pingou, pingou, pingou. Mentira. Foi mentira da casa do meio. A gente tá na zona segura. Ataque de dispersão inimigo. Cuidado. Opa, subir a escada aí. Tira a cara, tira a cara. Você dá conta. Anti inimigo ativo. Caralho, é muito ataque aqui, mano. Deu, derrubei lá dentro. Ataque aéreo de precisão inimigo. Porra, velho, que isso, mano. Ah, ai, que mentira, derrubou. Mentira, me derrubou. Vou cair aqui na escada aqui, ô, paixão. Aqui, vai ver aqui. Mata lá, mata lá, mata lá. Aguenta, ai, vai ver aqui, não. Cuidado com a janela aqui, cuidado com a janela aqui. Marquei o ponto de encontro. Ah, os caras vêm cá, me ajuda. Levando tiro aqui! Inimigo, alvo marcado! Tá na praia agora. Boa! Tô te cobrindo. Boa, caixão, boa! É, beleza. Cuidado, fica aí, que se tu botar a cara na janela, vai ajudar o Padovani, corre. Tudo Padovani, corre! Ai, ai. Certo, tô contigo. Sobe a escada aí, deita. Vai, Luan. Sobe essa escada. Faltam 10. Sobe essa escadinha aí, deita lá no comecinho do telhadinho. Tem cara aqui, ó. Olha lá, desceu. O paixão tá de cara com a escada. Pega a cara, pega esse bolsão aí. Isso. Ô, Padovani, lá naquele loot lá tinha um monte de munição no teu RPG. Esquece esse loot aí, o paixão. Vai jogar. Tá com arma já, mano. Achei munição pra lançador. Fica perto do Padovani, Padovani. Vai achar um jogo de grupo C. Aí eu me marquei o RPG aqui, de... Aqui, ó. Marquei um equipamento. Ah, o Padovani tá com placa, né? Padovani tá com placa. Ah, peguei. Marca. Aí, ó, ó. Nas casinhas tem, Padovani. Boa, paixão. Merda! Nas casinhas tem. Ajuda ele. Não se preocupa, vai dar certo. Tá parado, tá parado.
Sobe a escada, Padovani, vai pro teto. Ataque de dispersão, inimigo! Cuidado! O cara tá na casinha da frente também, Padovani. Último de pé! Você tem que sobreviver até os reforços chegarem! Eu não sou de verdade, por que eu não sou de que, calma, que, tem um plano aqui. Não, que vou pular, não, não. Aí, pelo menos. Ainda tem sim. Olho aberto. Alto reanimação, viado. Vou levar um ataque de munição, viado. Ataque compra de munição, pão. Viado. Máscara, máscara. Você tá mal. Acho que te... Caralho, viado. Padovani, bagulho, você calma, se calma, ressai e comprar calma, uma máscara calma, aí. Calma, suave, calma, suave. Calma. Você é pica, viado. Na moral, você é pica. Ah, caralho. Deixou na mão da gente.